girlies say I'm pretty fly for a white guy. Simmons, I should have been able to see through his lies. This is all my fault. Just following orders, right? I thought you were doing the right thing. Find the vaccine. Save the world and all that. Eita! Vou soltar dinossauros zumbis agora. Tô sem arma nenhuma. Delícia. Consiga as suas armas, ó. Tá falando ali em cima, mano. Você presta mais atenção no jogo. Ah, vai tomar no seu cu, viado. Jake, in there. Olha lá, weapons. Nossas armas. Jake. Putz, vai ter uma gosta. Nossa, tinha uma labarista. Por cima. Aê! Mano, tem uma gosma ali. Mano, você consegue me dar pezinho ali, mano? Ah, claro. Então vem aqui. Dá com o salto, velho. Com a capivara ali, hein? Good luck. Nossa, a capivara é maior que seu pé, velho. Thanks. Eu tô com medo dela entrar em mim, isso sim. Não é difícil não, velho. Vamos, loira. Tá cheio de meleca aqui, mano. Sério? Que nojo. Tem uma melecona aí do outro lado. Aff, tem alguém morreu aqui, sei lá que porra que é essa. Dá com as mãozinhas, hein, mano. Ai, tem um monstro aqui! What? E agora? É mesmo, eu tô vendo daqui. Chuta ele! É cabeçada nele! Tô levando ele pra tá aí. Tá voltando, seu viado! Tô levando ele pra aí. Traz pra cá que eu mato ele, mano. Não posso voltar. What? Morreu, já era. Tchau. Sherry! Sherry! I'm alright! Estou bem, você falou, então de boa. You sure? She don't look alright. Olha o bicho aí, atrás de você, mano. Dá uma bica nele. Calma, velho, tô procurando arma aqui, velho. Ah, chuta ele, pô. Nossa, o bicho tá mais bêbado que... O duro é que esse bicho aqui é aquele do Leon lá na China, tá ligado? Tá bêbado, relaxa, velho. Hey, break down the door. Save me from... Oh, arromba a porta que ele falou. Deixa eu matar essa bosta aqui, peraí. O bicho tá bêbado, coitado. Tem que aguentar ficar em pé, velho. Ai, o bicho virou só uma meleca. Lembra do Leon lá? Sim, é. Cala a boca, pô! Ei, hey, o perdedor! Como é que abre a porta, caralho? Vou pra arrombar. Arrombe a porta. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Nossa, esse bicho tá morto, tá vivo? Qual é que é? Tá cagado essa porcaria aí. Hey, break down the door. Cala a boca, mano! Ele falou 40 vezes já isso. Onde é que é que abre essa porta? É aqui? Não é. Tem que arrombar ela, mano. Hey, não tem como. Cala a boca, aí, mano! Arrombe a porta. Não tem como, tem. Tem. Como? Vai chegar perto dela aqui. Hey, break down the door. Those air ducts. Matar esse bicho primeiro, pera aí. Certeza que é alguma coisa com esse bicho. Hey, break down the door! Save me from climbing through those air ducts. Eu não aguento mais de falar isso. Eu tô aqui, mas ele não faz nada, ó. Ah! Aê, mano! Hey, break down the door! Save me from climbing through those air ducts. Eita! Tá comigo, amor! Ah! Eu tenho uma 12 aqui. Ai, ele tá subindo. Nossa, amor, olha o que ele tá fazendo comigo. Tá querendo fazer sexo comigo? Ei! Boa! Caraca, eu tô apanhando mais do que... das instalações subaquáticas. Nossa, tá em munição aqui, ó. Pegou? Não. Caraca, esse bicho não para de se mexer, velho.
Mano, vambora daqui? Pode, pega essas munições. Pegou todas? Pegamos, acho que pegamos, bora. Bora. Ai, meu Deus. Nossa, passou a capivara ali. Esse bicho é aquele que enfia a língua em você e você morre, tá ligado? Ah, é. Ah, tenho todas as armas, de boa, GG. Deixa eu arrumar a câmera aqui que tá muito alto. Aê. Olha aqui a parada. Electricity temporarily rerouted to incubation chamber. To activate elevator, please attach reserve battery. Reserve battery? Where the hell is it? Temos que achar a bateria reserva, é isso? Onde vai estar essa porra, velho? Tá indicando véio? Ali na... Aqui, ó. Ó, oh, tem gosma vindo aí, mano. Olha, atrás de você. Caraca, puto viado. Salvei sua vida, mano. Ai, meu Deus. Caralho, Star Wars agora. Really? There's no other way up? Oh well. Bora. Eu não vou! Ah, tem que ser mais rápido, né? Entra na próxima. Eita, uma par de bicho aqui em cima. Agora fui. Boa. Morre, mano! Capeta! Atiro de 12, vai ser um morre. Eu tô atirando com 12 mesmo, foda-se. Não morre agora, maluco! Ó, mesmo esquema aqui, ó. Pegar a vida aqui. Alavanca ali, ó. Boa. Duas, foram dois só, tem vários. É, foi 25, 25, agora vai ser mais 25 e assim vai indo. Putz. Agora temos que subir assim. Mais, eu acho. É. Reserve battery 2, ah, 50%, faltam dois só. Ó, tem um corredorzão pra cá, ó. Ó, bichão. Tá mal nele, cara, ó. Essa mãozinha gostosa dele também. Mãozinha tarada, mano. Parece a mãozinha da família Adams. Vamos, vamos. Pô, tá muita gente, não sabe nem o que é família Adams, né? Que foda, né? Ah, mano? Eu sei o que que é. Ah, você é velho, né? Eu sou velho, né? Ó, e agora? Eita! Eita! Aqui, ó. O que você fez? Joguei a mãozinha dentro do negócio e pegou fogo. Eita porra, joga esse tronco aqui, ó. Esse crawler aqui. Mano, vambora, pra cá eu acho, ó. Peraí. Nossa, tem que ser rápido agora. Não vai dar tempo, não vai dar tempo. Putz, não fui. Tem que ser bem rápido. Vou até esperar aqui que tem umas gosmas já surgindo. Mas eu não consigo pular? Não. Por onde que é? Ah, agora dá. Ela vai pro lado. Ah, foi, foi. Foi aquela gira, né? É. Pô, morre aí, bicho. Tá muito nojento, velho. Na moral. Ué? Não tem cabeça pra atirar nele, mano. É, headshot nele na barriga, né? Ó, aqui, ó. Uma alavanca aqui. Cadê a outra? Lá do outro lado, lá do outro lado. Tá. Fica até de olho. Que barulho desses bichos, mano. Ai, arranquei a mãozinha dele. Puta merda. Joga a mãozinha no fogo, mano. Foi. Vamos lá. Mais uma. É, mais uma. Agora é no... Nossa, lá em cima agora. G. GG, mano. Ah, o bicho me bateu. Caralho, o cara tá com a perna aqui, mano.
One more left. É pra árvore, onde que é? Ah, eu tô desperdiçando munição com esses bichos, mas na moral. Olha, tá dando umas bicas aí, velho. Mas onde você tá? Aqui, ó. Tem que pular pra cá. Pular pra cá onde? Aqui, ó. Lá pra onde a gente veio. Ó, desceu, foi. Boa. Agora. Tô com a minha arma de elefante aqui, velho. Quer nem saber, mano. É no G que a gente precisa ir, hein? Eu acho que tem que vir pra cá antes. Ah, não deu. Aqui não? Eu acho que era naquela da... da paradinha lá no D, eu acho que era, hein? Aqui foi onde a gente tava. É, a gente voltou pro C. Tem que ir lá no D, véi. Só que eu acho que consigo pular ali, não sei se você consegue naquele pau ali. Pera aí. Aqui, ó. Eu não vou. É. Tenta ir na outra do D, na outra do D aí que você consegue, aí. Tá no F. Tô no F. Ó, achei uma maleta aqui. Com habilidade. Peguei munição. Ai, caralho. É, fica com a 12 na mão, velho. Tá louco. Puta, aqui não tem nada, viu, velho? Vou ter que ir pra aí mesmo, eu acho. Aqui não tem nada de nada pra fazer. Sai de perto de mim, demônio! Tô matando o bicho aqui, velho. Ah, deve sair então, já que não tem nada, velho. Aqui também parece que não tem muita coisa pra fazer não, velho. Sério? Tô achando munição. Ah, caraca. Eu tô indo pra aí, velho. O único lugar que eu posso ir é pra aí. Tá vindo muito bicho aqui, véi. Você tá onde? No E? No F, eu acho. What? Eu acho que eu tô chegando aí. É que fica saindo essas coisas aqui do... do ralo. Daí fica nascendo bicho, véi. É, eu tô aqui com você. Tá? Ah, tem um negocinho pra tirar aqui, ó. Tem? Tem. Ah, tem o do da BSA lá, né? Armário. É. Ah, mas nem fui aí. Pera aí, mano, eu tô indo num corredor cabuloso aqui, velho. Tô indo pro lugar certo, mano. Ah, você tá comigo até agora. Aqui, ó, aqui tem. Porque eu acho que tem que puxar, não, já puxamos já. Cadê você agora? Aí acho que tem que ir lá pra cima, cara. É, a gente tem que ir lá no G, velho. Então vamos. Como chega no G, eu não sei, mano. Cadê você? Você tá embaixo de mim, não tá em cima. Eu desci agora, é, eu desci. Foi. Tá levando pro G. Você foi pra onde? Pra onde? Pro F? Não, eu tô aqui no meio, eu tô na paradinha aqui. Ah, eu também tô aqui, você não tá? Tô no F. Ah, no F? No F só foi que não tem nada, né? É, tô aqui no D. Você já foi no D? No D só você pode vir, hein? Foi, não tinha nada. No E? Só munição. No E? Tô no F. F. Nossa, a mãozinha me agarrou. E... eita porra. Ah, não vou morrer pra mãozinha, né? Tá tirando, velho. G, vai pro F, arrombado. Tô no G aqui. Tô no F. Tá no G? Uhum. Chegou no G. Mas no G só você pode pular, eu não posso. Mano, é só ficar aqui em cima que ela vai. Tô no E agora. Tô indo então pro G. Ah, mas não tá indo pro F não, cara. Eu tô indo pro E, I, G e mais um. É, você precisa ir no G. Não tem como, tem aquele pauzinho pra pular, velho. Ah, tá. Nossa, tem muito bicho aqui. Cadê você mesmo? O F. Então, vem aqui e pula. Eu tô aqui, ó. Aqui, ó. É que eu tô sofrendo aqui, mano. Tem muito bicho aqui. Ah, eu vou morrer aqui. Não sei como é que eu vou pular feio agora. Vai, pula, mano. O cara não tá pulando, velho. Vai, nossa, abaixou, o negócio deixa. Abaixou. Eita. Vou morrer. Muito bicho aqui, velho. Eles me cercaram, véio. Hardmente. Já era, morrer. É, tem muito bicho mesmo.
Caralho, velho, me cercaram, eu dando tiro de 12 nos bichos, os bichos não morrem. A gente vai estar onde agora? No H, no G? Ah, no terceiro, ó. Falta mais um, né? Vaza, falta o G maldito aí, ó. Não, é só você, aí, ó, o G foi agora, tá vendo, ó? Você tá na E agora? Acho que sim. Aí na D não vai. É, mas uma coisa é fácil, tem que pegar a de cima, não essa de baixo. Não, mas como? Ah, de cima para aqui onde eu tô. Mas eu não consigo ir aí, ó. Vim pra C. Deixa eu esperar vir o outro aqui, então vamos ver se vai vir. Ó, de cima para aqui, ó. Acima para aqui e vem pra I, que aí você poderia subir aqui, ó. Você precisa ir pra I, mano. I? É. Só que você precisa pegar essa plataforma que eu tô aqui. Deixa eu ver se eu vou pra I de alguma forma. Ó, ela para aqui na D, você não consegue ir. Ó, foi pra A de novo, vai pra D, C e F só. Ela para na E. Ó, aqui pra mim parou na D. Vê se ela para na E. Vai parar na F. Pula na F. Tô na F. Deixa eu ver se essa parar na F. É, você tá na que vai parar aqui. Será que ela vai parar? Não aí? Vai, acho que não, hein? Não vai, não vai. Ela sobe. Mano, como que eu vim pra cá, velho? Se eu vim pra cá, você também consegue vir. Ai, não. Talvez se eu descer na E. Você não consegue ir da F pra E andando? Não sei, cara. Pô, acho que consegue, hein? Ó, parei na C aqui. Deixa eu descer na F aqui. Deixa eu ver se eu consigo andando da F pra E. A F tá do lado. Ah, mas você consegue andando da F pra E, porra. Tô andando aqui. Aí, ó, vem aqui, ó. Beleza. Caralho, tá vendo que tá difícil por isso. Caralho, tem muito bicho. Vamos, vamos, plataforma. Ai, caralho. Vai, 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 vai. Vai, vai, boa. Aí eu vou na G e você vai na I. Tá. Aqui aí. Você aí, ó. Não foi. Vai pra próxima. Vou na G. O que eu faço na I? Você vai ter aquela paradinha pra você girar. Aquela alavanca lá. Eu giro aqui de um lado e já do outro. Aqui é E. Agora. I. Putz, tem bicho pra caralho. Olha que eu tô do outro lado. Ué, aqui não tem como mexer em alavanca nenhuma não, bicho. Tem nada aí? Tem uma alavanca, mas parece que não tem como mexer nela não. Jerry. Mano, a real é que você precisa vir numa que tá fechada, velho. Tu vai conseguir passar pra lá. Mano, eu tenho como ir pra outro lugar aqui, ó. Igual a gente fez agora. Outra ala. Isso, vai pra H. É na H mesmo você tem que ir, eu acho. É na H mesmo você tem que ir. Achei a alavanca. Isso, é na H. Boa, eu tô indo lá na minha. Tem que ser rápido, velho. Tô indo, tô indo. Tô aqui já, quase. Pronto, cheguei. Isso, mano. Vai sair saindo aqui, eu acho. Aí agora a gente tem que voltar pra B. É. Não é isso? É, pelo que mostrou ali, acho que sim. Já caiu um bicho aqui. Destrua a Bow. Que é Bow? Ai, caraca. Sai, bicho. Sai, bicho. Bow é aquele bicho da serra elétrica, não é? Mano, de novo? Eu acho que era.
Boa. A tia dentro, ele vai pra grade, ó. Boa. Ih, ele mexeu. Ih, ele mexeu. Puta merda. O elevador pra evacuação. Vamos vazar. E aonde que é o elevador? Sei não. Acho que é pra cá mesmo. Tá, puxa a alavanca ali. Vem a alavanca, alavanca. Ali, ó. Puxei. É rápido agora, hein? Pulei. Pera aí. Aqui pra onde? Bota esse bicho pular junto, velho. Puta que pariu. Boa. Eita, cuzão. Vai pra onde agora? Agora tem que quebrar essa porra, acho. Tem que andar de novo agora. Não, caralho. Vai não. Tem que fazer alguma coisa, certeza. Tem que atirar no bagulho ali. Ó, a B tá ali, a B tá ali. Ah, é, tinha que esperar quebrar mesmo. Eita. Ai, ai, ai. Vamos, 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 vamos. Boa, foi. Foi. Boa. Vai, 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 vai. Vamos, cara. Nossa, vai muito lerdo, velho. Muito. Eu tô na tua frente, hein. Ai, tô bicho, vai. Vai morrer. Puxa a perna, né? Tô quase. Também. Cara, jogo! Ah, porra, hein, velho? Ah, eu evitando o X-Video e fez essas porra, hein? Ah. Oh. Morre agora, bicho maldito! Caraca, mano! Liga essa porra agora, velho! Cara, é tudo isso pra funcionar no elevador, mano! Ah, caralho, é muita coisa, velho! Glad to see you're okay. Wait, was that you who just freed us? Looks like you guys saved the day again, huh? Tá puto, mano. I can see your father in you. Tocou, hein? How did you know? Wait, hold on a second. I see the moon? Yeah, I did. I'm the one that killed him. Verdade. Xiii, vai dar treta, mano. Esse Chris é meio idiota também, né? It's you? That's right. Chris? There are police on that puppy. This is between me and him. Go ahead. Shoot. You have every right to. Just promise me you'll survive. The world depends on it. Who the hell are you to tell me what to do? Stop it! Put your gun down! Now! Tell me. We just following orders? Or was it personal? Xiii. Podia ter falado que era só ordem, burro. Eita. Nossa, ainda bem que eu sou ruim de mira, hein. Ô, pegou de raspão ali, ó.
É, não sei como não pegou na orelha. There are more important things at stake than you and me. Será que vamos saber mais sobre o Chris na história dele? We gotta go! Jake! I know! Eita! É o pinto do bicho, mano. Ô, louco! Salvou, velho. Vou ficar aqui, ó. E galera, nós vamos ficando por aqui então. No próximo vídeo a gente continua. Provavelmente deve ser o penúltimo ou o último no próximo vídeo. A gente se vê lá então. Fala um tchau aí, ative. Valeu, galera. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Valeu e fui.